Vê se vocês conhecem esse aqui, ó. Me ajuda aí, galera, que a voz já é. Lions. Recalling the trap. I can't walk out. Because I love you too much, baby. Gente, só dois cantou. Teve dois aqui? São quatro, então. Vamos tentar mais uma vez. Too much. Já foi mais 20. Foi 5 meses. Tem quantas pessoas aqui? 5 mil, 4 mil. Só 50 é ruim. Ó, vou explicar pra vocês. Vocês sabem alguma coisa de inglês? Sabe uma mulher, depois de 9 meses, o que ela tem? Ela tem um neném. Neném em inglês? Baby. Baby. É só falar baby. Então vamos lá, vamos tentar mais uma vez, todo mundo. Too much. Aí sim, agora valeu. Baby, come on. Thank you.